E aí, gente, pra quem não me conhece, meu nome é Esther e esse aqui é meu canal. E nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de um dia que eu tive que estudar pra algumas provas. Gente, hoje quando eu fui na escola eu aproveitei pra buscar esse Chromebook aqui. Que na minha escola esse ano eles vão usar o Chromebook e as apostilas. Ele é tipo um mini computadorzinho. E uma coisa que eu ainda não tinha falado aqui nos vídeos do canal é que eu voltei a usar fichário esse ano, porque acabou que com os cadernos estava ficando bem bagunçado, porque eram muitas matérias, tipo, muitas matérias mesmo. Então, apesar de eu não gostar muito, assim, de usar o fichário em si, eu decidi tentar me adaptar para conseguir organizar melhor as matérias. Aqui estão algumas anotações que eu fiz durante a aula mesmo. Eu, no momento, eu tenho feito elas desse jeito aqui. A maioria das vezes eu só uso uma brush pen pequena para fazer os títulos. E no resto eu uso só uma caneta preta e, no máximo, uma colorida para destacar algumas coisas. Enfim, aqui estão algumas outras anotações que eu fiz. E aqui do lado eu coloquei algumas divisórias, escrevi o nome da matéria de cada uma. E é isso, ele tá ficando assim. E agora nessa semana, na quarta-feira, eu já tenho prova, vão ser 3 provas, uma de matemática A, outra de matemática B e produção textual. Esse ano vai funcionar de uma forma um pouco diferente, vai ter prova toda quarta-feira. E aqui eu anotei algumas videoaulas da Sala de Saber que eu já deixei separado no meu tablet para eu assistir. E assim que eu terminar de assistir elas, eu já dou uma marcação aqui mostrando que eu concluí. Bom, como vocês estão vendo aí, eu peguei o meu tablet que eu ia assistir algumas videoaulas da Sala de Saber, que pra quem não sabe, é um cursinho, uma plataforma de estudos online, que é a plataforma que eu uso desde o ano passado e realmente tem me ajudado bastante. Tanto que eu sempre indico aqui pra vocês em outros vídeos aqui do canal. E nesse dia aí eu tava focando mais em assistir as videoaulas de matemática. E se tu estiver precisando de um apoio na escola, se tu estiver estudando para Enem, vestibular, e estiver precisando de um apoio para os teus estudos, eu indico a sala, tem outros vídeos aqui no canal que falam um pouco mais sobre a plataforma. Eu vou deixar o link aqui embaixo com o site da sala para vocês darem uma olhada depois. Eu sempre digo que é para fazer o teste grátis antes de assinar, para conhecer e ver se a plataforma é o que realmente tu precisa, se é o que realmente tu quer. E se tu realmente gostar e quiser assinar, pode usar o meu cupom, que é Esther, que tu consegue 10% de desconto. Uma outra coisa que eu queria comentar, que é algo que provavelmente vocês já sabem, é que esse ano o ensino médio está funcionando de uma forma um pouco diferente. Não sei se são em todas as escolas, mas pelo menos na minha é. Que basicamente eles dividiram as turmas entre exatas, humanas e medicina, que eu já vou explicar um pouco melhor o que, que é isso. Tem as matérias que são gerais, que todas as turmas vão ter, e algumas matérias que são adicionais, que daí vai depender de qual turma que tu escolheu. Exatas vai quem prefere mais matérias que envolvam cálculo, humanas vai para quem gosta mais de matérias como história, geografia, artes. E medicina, como o próprio nome já diz, é para as pessoas que querem passar em medicina ou para quem quer tirar uma nota mais alta no Enem e quer passar num curso bem difícil também. De forma bem resumida é isso. E no meu caso, eu escolhi exatas. Bem, eu ainda tô me acostumando com essa nova rotina do ensino médio, tá sendo bem corrido. Acho que depois que eu me acostumar vai ficar mais tranquilo, mas eu ainda acho um pouco estranho o fato de que agora eu tô passando mais tempo na escola do que em casa. Inclusive, esse foi um dos motivos pelo qual eu não consegui mais postar todas as semanas aqui no canal. Como os vídeos daqueles demoram mais tempo pra ser feitos e pra editar eles, eu não tenho tido tanto tempo e daí eu não consegui postar todas as semanas. Mas agora eu vou tentar voltar a postar com mais frequência por aqui. E pra quem quiser me acompanhar mais vezes, é só ir lá no meu Instagram, eu vou deixar o meu arroba aí na tela. Lá eu posto conteúdo todos os dias nos stories. Então se tu curte esse tipo de conteúdo de rotina e estudos, dá uma olhada lá se tu ainda não me acompanha, que eu tenho certeza que tu vai gostar. Saturdays back in 05, flip-flops with the socks high.
My dad was driving me down to the diamond. Backseat and I thought I... Como vocês estão vendo aí, basicamente as minhas anotações de matemática eram mais exemplos de cálculos, porque o que eu fazia durante a videoaula era mais anotar os exemplos enquanto o professor falava. Na videoaula, o que eu gosto é que dá pra pausar, voltar, acelerar o vídeo, desacelerar. Mas quando tu tá no presencial, não dá pra fazer isso. Então, no presencial, eu tento anotar mais rápido, assim, eu anoto tudo que o professor coloca no quadro, anoto algumas coisas que ele fala. E fazer anotações é sempre algo que me ajuda a manter o foco. Claro que nem sempre eu consigo, às vezes eu viajo um pouco, acho que todo mundo já fez isso. Mas realmente fazer anotações é algo que me ajuda. Bom, depois que eu terminei essas primeiras anotações aí, eu já guardei elas no meu fichário para não deixar minha escrivaninha muito bagunçada. E como já vai aparecer aí, eu fui fazer alguns exercícios que a própria Sala do Saber oferece depois das videoaulas, que é sempre bom fazer para tentar fixar melhor o conteúdo. Depois eu ainda assisti mais algumas videoaulas, fiz mais alguns exercícios, como tá aparecendo aí, eu fiz outra folha de anotações. E esse aí foi o resultado. Depois eu já fui guardando as minhas coisas, já fui organizando também a minha mochila para levar na escola no dia seguinte. E basicamente nesse dia aí foi isso. E agora no finzinho desse vídeo eu vou mostrar algumas ceninhas de uma viagem que eu tinha feito no fim de semana. Que foram algumas ceninhas que ficaram bem legais, era um lugar bem bonito que fica bem perto da minha cidade. E aí eu aproveitei para colocar no finalzinho desse vídeo. Mas enfim, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, que ele tenha motivado vocês um pouquinho. Se tu gostou, já deixa like, se inscreve no canal e vejo vocês na próxima. You're the one, they go and they come. You like the summer breeze.